No meio da Para Ekef no capítulo 11, a Torá cita a segunda Para de Shema que a gente fala, a é Shamoah. E lá consta o seguinte Passuco, no capítulo 11, versículo 13. כי הוא פרמר ורסיקולו דה ואייה. ואייה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את השם אלוקיכם, אמר השם, ולעובדו בכל לבבכם ובכל לבשכם. מסרביל לו קונטודו קרסון וקונטודו אסוה זלמס. כסינפיקול עובדו בכל לבבכם, תאיז ראשי אינו מדי חכמים. עבודה שהיא בלב. כואלהו סרביסו para Shem que está dependendo do coração, zu é a reza. Shetfila pois a tfilá é chamada também de serviço para Shem. Nehemar traz um versículo em Daniel, ticonte filati que E eu queria desta vez eu vou me referir, primeiro Sobre a Tfila de uma forma geral, a importância da reza de uma forma geral, depois a parte que tem a ver com os homens e a parte que tem a ver com as mulheres, com o público feminino. E vou citar para vocês citações que cita Rafhaim Kanievski. Nós estamos dentro do ano do falecimento de Gaon, Rafhaim Kanievski, Zatsal, e é um Zehut muito grande citar. Alguma coisa que este Hajá escreveu, Siftotav do Bebot e nós fazemos isso, leio e que isso nos traga in inverito. Editei um livro chamado Orhot Yosher, que está aqui na minha mão, que ele... é um livro de ética e moral, que vai pela ordem de Alef Bet. E o último capítulo, ele fala sobre Tfilah, que é Ataf Tfilah. Y e él cita algunas cosas que para a gente es importante ouvi Gedolat o término asintomim. Es superior a reza, inclusive, do que bons atos. Porque você no tem más alguien superior a Moshe beno que le fez tantos atos bons. Así dice Magmaran Berahot la Y e mesmo así fue atendido por la reza. En, dice el Midrash Tanjumá en Perashat Vayet En humán, la a causa de juicio, kol biria. El caso no invalida la reza de nadie. Y ya dijeron, jajamim, en Bereshit Rabá, sobre Lea Menú. Que Lea Menú estaba destinada a casar con Esav. Y ella mudó ese decreto por causa de su reza. Y no solamente que casó con Yaacov, sino que ella ganó antes y más filios de Jacob que a su hermana Raquel por causa de la reza. Y dice bará mas echó dos asana yudchet dizioto. y shave. Dos personas que adueñaron al mismo tiempo, y el mismo tipo de adueñanza. O ambas personas, dos personas que fueron acusadas por el gobierno y estaban siendo juzgadas para pena de muerte. Los dos rezarán, dice palel un rezó y fue atendido y otro rezó y no fue atendido. Este que rezó una tefila íntegra fue atendido, aquel que rezó una no íntegra no fue atendido. ¿Qué quiere decir íntegra? Dice Rav Mitpalel mit be que rezó con kavana. Pero es sabido y conocido que la cuestión de la reza es una de las cosas que precisa Rizuk constantemente. Infelizmente es así. Y ahora me refiero a eso de una forma general, a la reza, cuánto importante. Yo no cité todo, claro, porque si no vamos a demorar mucho, pero cuánto es importante la reza. Pero ahora vamos para el público masculino. Palel, a pessoa deve se esforçar em rezar com minyan e é uma obrigação completa mesmo que em casa também reza se está rezando não não como diz a Gemara Maseret Pesachim que a pessoa deve andar shis tanto para ele chegar e conseguir um minyan certo e ainda o principal da mitzvah da tefilá é rezar dentro de uma sinagoga, Knesset. Como diz a gemara em barajot, davav, éntefilatós de lá, nishtate bebeta kneset. A tefilá é ouvida só na sinagoga. E a gemara lá em davfem também diz que a pessoa que não tem na sinagoga, um, um bairro dele tem sinagoga e ele não vá, se chama shachen ra, mau vizinho. E lo além não provoca que seus filhos Vaja na galut. E pulo. Além isso, tem que fixar um lugar dentro da sinagoga para rezar, como diz também Agmaram Masehet Berachot. Kolakovea Makom litfilato. Todo aquele que fixa um lugar para sua reza, seus inimigos caem na sua frente. E é lo que Abraham, Bezra, o Deus de Abraham, apoia ele. E se chama Hassiti Anav de Terminav de Abraão A pessoa não pode ficar dormindo em casa. Muitas vezes eu vejo alguém fazendo o Cooper de manhã. Mas por que se não vem rezar primeiro? Não, mas tem que fazer às seis da manhã. Às seis da manhã tem que fazer. Por quê? Vem rezar. Toma café. Depois vai. ¿Qué de un yudí sin su reza dentro de la sinagoga? Dentro de la sinagoga, tiene que rezar. Shahrit, minhayarbid. Claro, cuando no está imposibilitado, si él tiene ¿de ¿por qué no? ¿Só por preguisa? Es a bueno estudiar ese capítulo aquí, 30 del libro de Orjot y, Osher. y ahora voy a pasar para el público femenino. A mulher, obrigação de reza alájica, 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 seca, alajá, seca, a mulher pode rezar qualquer trecho de Tfirá e já cumpre a obrigação. Porém, as mais virtuosas de Israel, elas rezam, e as jovens principalmente, e aquelas que não estão, é, não, talvez não tenham que cumprir horário, podem esticar um pouco mais o horário da reza, podem ir até meio dia, mas têm que rezar. Pelo menos, Birkota Shahar, falar o Shema, falar a Amida, falar com Hashem. Você, mãe, você que é melhor para sua casa, para seus filhos, reze. Obrigação? Uma vez por dia. Mas Rafhaim Kalievski, próprio, não está aqui no livro, mas oralmente ele falava através de sua esposa, falecida também, e através de sua filha, que vive há muitos anos, que hoje, com todos os problemas que o mundo vive, com todos os problemas e a que os judeus têm, seja de parnassá, seja de doenças, a mulher que consegue tem que rezar shachrit, minha e arvit. As três rezas. Cinco minutos. Não precisa talvez falar todos os coroados. Você fala Ashre e reza a Amida. Já. Fale com ashrê. Quanto tempo a gente perde em vão? Se realmente a pessoa está muito ocupada, tem muitas crianças pequenas, não dão tempo, não dão trégua. Mas, não sendo assim, a recomendação é que você reze. E diz Três rezas. Mesmo que o Mishnah Brurah isenta de Arvid para as mulheres, diz hoje, para zarot que o povo tem, tem que rezar. Nós estamos próximos a vinda do Mashiach. E para passar esse período bem, com bem-estar, com melhor, tem que rezar. Tem que sentir que nós dependemos unicamente de Hashem e por isso que a gente reza para Hashem. Pedimos todos nossos pedidos. Nossos pedidos, pedidos, okay. você conhece um doente, conhece uma pessoa necessitada, reze por ele. Reze por sua comunidade. Reze pelo povo de Israel, de uma forma geral. E assim, nossas rezas vão ser ouvidas. O lovdo, bechol levavchem, que nós falamos em Shema, abodá, chevalév, é a reza. E não faltam histórias de como a pessoa, quando reza do fundo do coração, realmente a Ouve ele, atende ele. E sempre a reza está lá, para ser ouvida. E Bezerra Shem, a Hashem vai mandar o que você está pedindo, se é para seu bem. Claro, se é para seu bem. Muita gente não sabe o que é para seu bem. Reze, e rezar pela parte espiritual da nossa família. Que nosso marido. Que nossos filhos se mantenham no caminho da Torá das Mitzvot, quanto isso vale hoje. Reze, reze do fundo do coração, que Hashem com certeza ouve. Shabbat Shalom.